Oi, galera, tudo bem? Eu sou a Mariana Saad e eu vim aqui dar uma dica boa pra você se você tiver sem chapinha, babyliss e secador e tiver a fim de estar com um movimento natural no cabelo. É muito simples, você só precisa de um grampo do seu dedinho e pegar uma mecha aqui. Então vai pegar mecha por mecha do seu cabelo e na pontinha do cabelo você vai enrolando. Depois que fizer esse cachinho, você encaixa o grampo. Aí você pode dormir se você quiser, pode ficar algumas horas enquanto você vê televisão, lava a louça e o cabelo tá ali, montadinho no lugar. Depois disso, minha filha, é só você tirar todo esse grampo ou papel que você tiver enrolado. E aí o cabelo já vai estar com um movimento muito mais bonito, ondulado e natural. Uma dica boa também, se você quiser acelerar o processo, é usar o secador. Depois do cacho feito, você coloca o ar quente, que já vai ajudar a definir melhor. Não esquece de usar protetor térmico se você for fazer esse passo, tá bom? Faz e me conta!